Sabe o carinho quando estou no Flávio? Já sei me pouco de detalhes. Cara, eu tô todo arrebentado dessa taquara, acho que E que aí, o Carlinhos, tá que hora que a prova do crime vai pra casa, né? É? A prova do crime vai ir pra casa, né, meu pai? A ponta toda roxa. O colchão tá correndo por baixo agora. Tava até o ventilador, tava ali embaixo. Não, tá lá, até na rua. Fechado, tornou-se.